Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, para falar dos times do futebol brasileiro e dos campeonatos que estão em curso. Começa nesta terça-feira, dia 25 de outubro de 2022, a penúltima rodada do Brasileirão da Série B e termina no sábado, né? Véspera das eleições, do segundo turno das eleições aí, alguns estados para presidente e governador, em outros estados apenas para presidente. E esta rodada de número 37 pode ser a rodada final do Campeonato Brasileiro diante dos objetivos. A última rodada pode ficar apenas para cumprir tabela, para fazer festa de quem tem o que comemorar. Porque temos duas vagas para o acesso à Série A e uma vaga que ninguém queria, que é para descer para a Série C. Para a Série C, já caíram três: Operário, Brusque e o Náutico. E para a Série A já subiram dois: Cruzeiro e Grêmio. Vasco e Bahia estão próximos de conseguir o acesso, e quem está mais perto para cair para a Série C é o CSA. CSA, Alagoas, Maceió, terra de meu pai, Orinaldo Bezerra, a moleque. E a gente aqui no nosso canal vem fazer o penúltimo palpite, o penúltimo análise, e também fazer ali aquelas continhas para ver como é que pode terminar nesta rodada o Brasileirão da Série B. Então deixa eu logo pedir a você, meu amigo torcedor brasileiro que acompanha o canal Resenha com Magalhães, eu peço que você curta, compartilhe, inscreva-se no canal, dê o seu like, ative a notificação, coloque seus comentários, entre no nosso WhatsApp, que é o 022-992-54512, está aqui embaixo na descrição do canal. Você vai lá, diz o seu nome, o time que você torce, que eu coloco você no grupo do seu time. Só para lembrar, para falar de futebol, né? Para falar de política e de religião. E se você quiser ajudar o canal a crescer, você pode dar através do Pix, que é o número do nosso WhatsApp, você pode dar através do Superchat, quando tiver fazendo live, você pode ajudar através do clube de membros do canal Resenha com Magalhães, aqui embaixo no dia a dia. E agora você pode ajudar através do Valeu, que é esse coração que cifrão que está do lado do compartilhar. Valeu? Então vamos lá, galera. Vamos lá começar aqui pela tabela de como é que pode acabar o campeonato nessa rodada. Como eu falei, na parte de baixo da tabela, só tem uma vaga para a Série C. Essa vaga que ninguém quer, porque o Operário, o Brusque, na hora que já caiu. Nesse momento, se acabasse, quem ia cair seria o CSA. Então vamos lá. O CSA é o 17º colocado. Tem 39 pontos. O CSA pode chegar, faltam duas rodadas, a 45 pontos. Bom, ele pode chegar até a Ponte Preta, que tem 45 pontos. Só que o CSA tem 8 vitórias. Ele vai chegar até 10. Então a Ponte Preta ele não pega mais, porque a Ponte Preta já tem 11 vitórias. Então esquece. Bom, Tombense tem 44 pontos, tem 10 vitórias. Imagina que o Tombense perca as duas. Vai continuar com 44 pontos. Se o CSA ganhar todas, ele chega a 45 pontos. Então, ele passa Tombense. Bom, tem chance. Tombense perdeu as duas. O CSA ganhou as duas. O CSA se livra e o Tombense fica. Agora vamos lá. Se a Tombense empatar, chega aos 45 pontos. Vai ficar 45 pontos e 10 vitórias. Se o CSA ganhar as duas, o CSA chega aos mesmos 45 pontos e também com 10 vitórias. Vai ficar definido ali pelo saldo de gols. Então, para Tombense não correr nenhum tipo de risco, Tombense tem que ganhar. Se a Tombense ganhar, já não tem chance de ser alcançado por ninguém. Ou se o CSA empatar. Tombense ganhar ou CSA empatar, acabou. Chapecoense. Chapecoense tem 42 pontos. Tá ali a 3 pontos à frente do CSA. Chapecoense tem 42 pontos e 10 vitórias. CSA, 39 pontos e 8 vitórias. Para Chapecoense se safar de vez, Chapecoense tem que ganhar. Chapecoense ganhando, ela vai a 45 pontos. Vai ficar com 11 vitórias. O CSA não vai conseguir chegar a essas 11 vitórias, só vai conseguir chegar a 10. Então, se Chapecoense ganhar, ela se livra. Ou, vamos lá, Chapecoense perdeu. Para Chapecoense se livrar nessa rodada, o CSA tem que perder também. Se Chapecoense perdeu, o CSA perder, acabou. Vai ficar a diferença de 3 pontos, só que mesmo na próxima rodada,
Se a Chapecoense perder e o CSA ganhar, ele vai conseguir chegar aos 42 pontos, mas vai ficar com 9 vitórias e a Chapecoense com 10. Então, nessa rodada, para a Chapecoense se safar, ele tem que ganhar. Se a Chapecoense perder e o CSA também perder, a Chapecoense se safa. Novo Horizontino. Novo Horizontino tem 41 pontos. Está 2 pontos à frente do CSA, o que está mais próximo do CSA. O Novo Horizontino se safar, ele tem que ganhar. Se ele ganhar, apesar que, se ele ganhar, ele vai aos 44 pontos. Aí ele tem que torcer pro CSA não ganhar. Se ele ganha, se o Novo Horizontino ganhar, vai 44. E o CSA empata, fica ali com 40 pontos, não pega o Novo Horizontino. Então, o que que precisa o CSA para não ser rebaixado nessa rodada? O CSA tem que ganhar. Se o CSA ganhar, qualquer resultado que aconteça dos times que estão acima, o CSA ainda vai ter chance, principalmente do Novo Horizontino. Se a Tom Benz ganhar, se livra. Se a Chapecoense ganhar, se livra. Mas se o Novo Horizontino ganhar, ele não se livra. Ele só vai se livrar se o CSA perder. Então, para o CSA não tem outra alternativa. O CSA tem que ganhar. Se o CSA perder, ele já está praticamente rebaixado. Só não vai ter rebaixado se o Novo Horizontino também perder. Vamos lá que o CSA perca, o Novo Horizontino também perca, vai tudo para a última rodada. Tá? Então, podemos sim ter definido o outro rebaixado, e só pode ser o outro rebaixado o CSA. Novo Horizontino, Chapecoense, não tem chance de ser rebaixado nesta rodada. O único que pode ser rebaixado nessa rodada é o CSA. Se o CSA perder, Novo Horizontino, Chapecoense ganhar, teremos o rebaixado o CSA. E lá na parte de cima da tabela? Bom, tem duas vagas. Cruzeiro já está e o Grêmio também foi na penúltima rodada. Bom, se Vasco e Bahia ganharem, acabou o campeonato. Se o Vasco ganhar, chega lá a 62 pontos. Se o Bahia ganhar, chega a 61. Acabou o campeonato. Por quê? Porque o Ituano pode chegar apenas a 60. Se o Bahia ganhar, chega a 61. Se o Vasco ganhar, 62. Então acabou o campeonato. Bom, vamos lá do cenário. Se o Grêmio perder e o Bahia perder. Se o Vasco perder e o Bahia perder, o que tem que acontecer para eles se classificarem também nessa rodada? O Ituano perder. Eu acho que nesse jogo, se eu não estiver enganado, acho que é Ituano e Londrina. Deixa eu dar uma olhada ali. Exatamente. É Ituano e Londrina. Então, se Ituano perder, o Londrina ganha. Chega em 56 pontos. Aí não acaba. Deixa eu ver se dá empate. Se dá empate, Ituano e Londrina. Se Ituano empatar, vai a 55. Se Ituano empatar. Se o Vasco perder, o Ituano empatar. Já dá pro Sport pegar o Vasco. O Sport dá para chegar a 59. O Sport dá para chegar a 59. Londrina 59 e torna 60. Dá para todo mundo encostar no Vasco ali ou passar o Vasco. E o Bahia também passa. Então vamos lá. A conta simples: se o Vasco e o Bahia ganharem, acabou o campeonato. Se o Vasco e o Bahia perderem, os dois perderem, o Ituano e o Londrina tem que empatar, né? Tem que empatar, porque aí vamos fazer separado. Vamos fazer do Vasco primeiro. Se o Vasco perder, ele fica com 59 pontos. O que que tem que acontecer? Tem que empatar Ituano e Londrina. Se Ituano e Londrina empatar, o Ituano vai a 55 pontos e o Londrina 54. Vai ficar faltando uma rodada. Ele só vai poder chegar a 58. Então ele não pega o Vasco da Gama. Então, se o Vasco perder, Ituano e Londrina der empate, acabou o campeonato. Porque mesmo que o Sport ganhe, ele vai a 56. Ele pode chegar aos mesmos 59 do Vasco. Só que ele tem... Tem 14 vitórias para chegar às mesmas 16 vitórias, mas o Sport tem
Saldo de gols 2. E o Vasco com saldo de gols 12. O Sport não vai fazer 10 gols em 2 jogos. Então, para o Vasco se classificar nessa rodada, ele tem que ganhar. Se ele empatar, vai ali aos 60 pontos. É só Ituano e Londrina empatarem também, que não vai dar para alcançar o Vasco. E o Sport só vai chegar a 59. Então, se o Vasco ganhar, se classifica. Se o Vasco empatar, tem que Ituano e Londrina empatar também, que aí resolve. Deixa eu ver se 59, se ganhar, vai para 16, 14. Se o Vasco ganhar, acabou. Se o Vasco empatar e Ituano e Londrina empatar, também o Vasco sobe nessa rodada, porque mesmo que o Sport ganhe, porra, não vai pegar no saldo de gols o Vasco da Gama. É porque o Vasco tem 16 vitórias e o Sport 14. O Sport ganha as duas, também chega a 16 e chega a 59 pontos. Mas tem uma diferença ali de 10 gols de diferença, que duvido que o Sport não faz gol tanto assim. Então o Vasco está em próximo. Talvez o Vasco, até perdendo, ele se classifique. O Bahia tem um ponto a menos que o Vasco. O Bahia tem 58. O que que o Bahia precisa para se classificar? Se o Bahia ganhar, acabou. Se o Bahia empatar, vai a 59 pontos. O que que ele precisa? Que Ituano e Londrina empatem e o Sport não ganhe. Porque se o Sport ganhar as duas, ele chega a 59 pontos. Ele chega aos mesmos número de pontos. Se o Bahia empatar, aí fica lá com 16 vitórias. Também a diferença de saldo de gols é muito grande. Então, o Sport, sinceramente, acho muito, muito pouco provável. Mesmo que ganhe as duas, acho muito pouco provável o Sport ter algum tipo de chance. Situação é Ituano e Londrina. Então, se o Bahia ganhar, acabou. Se o Bahia empatar, vai 59 pontos. Tem que torcer para o Ituano ou Ituano e Londrina dar empate. Vamos lá que o Ituano ganha. Vai chegar a 57 pontos. Vai ficar 2 do Bahia. Então, Bahia vai ter que ir para a última rodada. Se o Londrina ganhar, vai a 56. Vai ficar faltando um jogo. Só que tem o saldo de gol. Tem o número de vitórias. O Bahia tem 16. O Londrina tem 14. Vai ficar com 15. Se o Londrina ganhar a outra, fica com 16. Aí chega a 59 pontos. Aí tem um saldo de gols também, que é muito, muito alto. Acho muito pouco provável o Londrina também tirar esse saldo de gols. Mas vamos lá, matematicamente, se o Bahia ganhar, acaba. Se o Bahia empatar, vai a 59 pontos. Tem que dar empate, Ituano e Londrina. Se der empate, Ituano e Londrina, acaba. Se o Bahia empatar e Ituano e Londrina tiver um vencedor, não acaba. Se o Bahia empatar e tiver um vencedor em Ituano e Londrina, não acaba, porque o Londrina pode chegar aos 56. 56, aí vai chegar a 59, os mesmos 59 do Bahia, se o Bahia empatar. Então aí ainda não acaba. Apesar de ter um saldo de gols para tirar muito grande, que eu acho impossível de tirar, mas matematicamente ainda tem alguma chance. Se o Bahia perder, vai ter que dar empate também Ituano e Londrina. Porque se o Bahia perder, o Londrina chega a empatar, chega aos 54. Então não pega o Bahia na última rodada. O Ituano vai poder pegar, que chega aos 55. Porém, vai ficar apenas um jogo e ele tem 14 vitórias e o Bahia 16. Então, se o Bahia perder e der empate Ituano e Londrina, ali vai ter que também dar empate Ituano e Londrina e o Sport. Se o Bahia perder, Ituano e Londrina empatar e o Sport empatar o seu jogo, mesmo perdendo, o Bahia se classifica nessa penúltima rodada. Então, tem um leque de possibilidades para o Bahia. Ficou meio confuso aqui, eu sei. Ficou meio confuso o que eu falei de Bahia e Vasco. Mas é simples. Se Vasco e Bahia fizerem o que tem que fazer, ganhar, acabou o campeonato. Acabou o campeonato. E lá embaixo,
para não terminar para o CSA, ele tem que ganhar. Se o CSA ganhar, ele tem chance. Se o Vasco e Bahia perderem, ele tem que torcer para os outros também perderem. Só que tem um jogo que não vai adiantar, que é Ituano e Londrina. Se um perder, o outro vai ficar com chance ainda, se a dupla Vasco e Bahia perder. Então, para Vasco e Bahia se classificar e acabar essa agonia, é só ganhar. Acabou o campeonato. E o CSA, para continuar com chance, tem que ganhar. Então vamos lá para o jogo, né? Vamos aqui para o jogo. Eu acho que é muito mais fácil. Vasco e Bahia ganham os jogos. Acabou. Vamos lá aqui rapidinho para os jogos. Teremos Brusque e CRB. Brusque já rebaixado, CRB está ali. Conseguiu permanecer na Série B. Para mim, da CRB, 2-0 em cima do Brusque. CSA e Vila Nova. CSA vai pegar uma pedreira. Uma pedreira. Vila Nova já está livre, tranquilo, leve, solto. De repente, pode até tirar um pouquinho o pé, porque não tem mais risco de rebaixamento. Mas vai ser uma pedreira para o CSA, cara. Pedreira pro CSA ganhar esse jogo. É o jogo da vida do CSA. O único resultado pro CSA é a vitória. Só que o melhor time do retorno é o Vila Nova. Sabe que o Vila Nova vai terminar? Não acredito que o Vila Nova. Cara, acho muito pouco provável o CSA ganhar do Vila Nova, cara. Mesmo em casa. Difícil esse resultado, cara. Mas é a vida do CSA. Mas eu vou de CSA. Pra mim dá CSA 1-0 em cima do Vila Nova. Eu acho que é o meu coração alagoano, né? Por parte de pai que tá falando. Mas eu vou de CSA. CSA 1-0 em cima do Vila. Novo Horizontino e Cruzeiro. Cruzeiro já largou o campeonato. E é o jogo do Novo Horizontino, né? Novo Horizontino tem que ganhar. Novo Horizontino tem que ganhar. Apesar que, dependendo do que aconteça na terça-feira de CSA e Vila Nova, de repente o Novo Horizontino empatando já resolve a parada. Deixa eu ver, porque aí o Novo Horizontino vai a 42 pontos, resolve a parada. Então, dependendo do que acontecer CSA e Vila Nova, o Novo Horizontino só precisa empatar com o Cruzeiro. Mas eu acredito, pelo que o Cruzeiro não vem jogando, que abandonou o campeonato, eu vou de Novo Horizontino. 1-0 Novo Horizontino em cima do Cruzeiro. O Cruzeiro largou o campeonato, né? Ele também era pra largar. Tem menor necessidade, né? De ficar forçando alguém. Então, Novo Horizontino e Cruzeiro, 1-0 Novo Horizontino. Vasco e Sampaio Correia. É o jogo da classificação do Vasco. O estádio vai estar lotado na quinta-feira, lotado. É um jogo complicado, mas pra mim dá Vasco. 2-0 Vasco da Gama. 2-0 Vasco da Gama em cima do Sampaio Correia e decreta sua volta para a Série A. Na sexta-feira temos Bahia e Guarani. O Guarani não tem risco de rebaixamento, já está ali tranquilaço, né? Não tem problema nenhum, também não tem chance de brigar para voltar à Série A. Está com alguns desfalques, mesmo não jogando futebol agradável, como o Vasco também não está jogando. Mas para mim o Bahia vence o Guarani. Para mim o Bahia vence o Guarani, comemora em casa a volta à Série A. Bahia e Guarani. Para mim dá 2-0 Bahia em cima do Guarani. E o Bahia também decreta a sua volta à Série A. Londrina e Ituano. Jogão Londrina e Ituano. Londrina e Ituano, jogão. Londrina e Ituano. Pra mim, da Londrina. 2-1 Londrina em cima do Ituano. 2-1 Londrina em cima do Ituano. Sport Operário. Operário já rebaixado, Sport. Pra mim, só milagre. Mas pra mim, Sport vence. Pode ver. Apesar que o Sport já joga na sexta-feira, o mesmo horário do jogo do Bahia, né? Ainda vai ter ali alguma esperançazinha o Sport. Então, para mim, Sport 1-0 em cima do Operário. Sport 1, Operário 0
esse jogo sexta-feira. Ponte Preta e Criciúma, amistoso, né? Ponte Preta e Criciúma, amistoso. E, cara, Ponte Preta e Criciúma, a mim, deixa eu ver aqui, Ponte Preta, Criciúma. Pra mim, dá Criciúma. 2-1 Criciúma em cima da Macaca. Também na sexta-feira, Tombense e Grêmio. O Grêmio vai com o time praticamente reserva. Pra mim, dá Tombense. 2-0 Tombense em cima do Grêmio. 2-0 Tombense em cima do Grêmio. O Grêmio vai com o time todo reserva, provavelmente. E o último jogo no sábado, Chapecoense e Náutico. Não vale absolutamente nada, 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 nada. Pra mim, dá Chapecoense. 3-0 Chapecoense em cima do Náutico. Então, cara, você vai perguntar, Magalhães, o que que você acha que acontece? O campeonato acaba nessa rodada? Sim. Para mim, Vasco e Bahia definem a sua classificação e acho que, infelizmente, o CSA vai ser rebaixado nesta penúltima rodada. É muito mais fácil, na minha opinião, é muito mais fácil Bahia e Vasco voltarem à Série A do que o CSA cair. A probabilidade do CSA cair nessa rodada é um pouco menor, na minha opinião, tá? A probabilidade de Bahia e Vasco subirem nessa rodada, para mim, é muito maior. Mas o jogo é complicado pro CSA. Então, tem uma possibilidade do CSA, sim, ser rebaixado nessa rodada. Principalmente porque o Cruzeiro pega o Novo Horizontino, o Novo Horizonte para o Cruzeiro não está jogando nada, abandonou o campeonato. E óbvio, tinha que abandonar mesmo, minha opinião. Mas eu acho que o campeonato praticamente acaba nessa rodada. Se não acabar, vai ser apenas por causa do CSA. Apenas por causa do CSA. Mas a classificação para a Série A, na minha opinião, Vasco e Bahia decretam nessa penúltima. Já era tempo, né? Porque a campanha de Vasco, Bahia e Grêmio deixou muito a desejar, mas muito a desejar a sua torcida. Torcida de Vasco, Grêmio e Bahia não imaginavam isso. Imaginavam o que o Cruzeiro fez. Não chegar na penúltima rodada sem estar classificado Vasco e Bahia. O Grêmio conseguiu na penúltima. Também, né? Grande vantagem. Mas já conseguiu. Na minha opinião, Grêmio, Vasco e Bahia decepcionaram, apesar dos três subirem, mas decepcionaram na Série B. Então tá aí o meu palpite, a minha análise, e que a arbitragem não atrapalha. Um abraço, até mais, fui!